Tem alguém aí? Olá, meu nome é Rodox, venho em busca de uma comunicação com os mortos. Algum espírito aqui perdido querendo falar comigo? Pode se aproximar de mim. Pode se aproximar sem atacar. Eu venho em paz. Pessoal, tô aqui numa trilha, assombrada, uma trilha bem perigosa. Eu vou fazer esse vídeo aqui, eu não tenho muito tempo para fazer essa trilha e eu nem sei como é que eu vou chegar lá do outro lado. Primeira vez que eu tô fazendo aqui. Mas dizem que aqui é bem assombrado, que aqui tem muitas manifestações. Eu vou tentar fazer contato. Não sei se vai dar tempo de fazer contato com a mentora, mas eu vou ligar o Echovox. O Echovox não, o Necrophonic, tá? Vou ligar o Necrophonic se o K2 detectar algum tipo de presença. Ou se eu achar que eu devo ligar, tá? Mas vamos seguir nessa trilha aqui que é bem sinistra. Vem comigo aí, vem comigo. Se você não se inscreveu no canal ainda, se inscreva. E eu peço para você que é inscrito no canal, verifica aqui se realmente você está inscrito ainda, porque a plataforma dá uns bugs aí, eu não sei o que acontece. Muitos inscritos têm me mandado mensagem dizendo: poxa, eu estava inscrito, fui olhar, não estava inscrito mais. Então dá uma conferida aí, para fortalecer a gente, tá bom? Dá uma conferida aí. Vamos seguir aqui. Eu sinceramente não sei se aqui é uma trilha, se aqui continua a trilha. Ah, vamos seguir, né? Vamos ver o que dá isso aqui. Caramba, que estranho. Tem pra cá. Tem pra cá também. Se tiver algum espírito aqui, alguma entidade que quiser se manifestar para mim, fique à vontade. Meu nome é Rodox. Pode se apresentar para mim, por favor? Estranho.
que vamos. Vamos que vamos, como diz a mentora. É, vamos que vamos. Sinistro. Tinha a impressão de ter visto alguém ali. Só não posso me perder aqui, né? Acho que eu já tô perdido. Vou ter que passar aqui de novo. Tem alguém aqui me acompanhando? Tem algo me acompanhando? Isso aí. O mato tá molhado. Choveu bastante hoje. Será, cara? Nossa, que loucura. O mato tá muito grande aqui. Salve. Sei não, viu?
isso aqui. Tá muito fechado aqui. Tá muito fechado. Vou ligar o Spirit Box. Tem alguém aqui? Você? Quer se comunicar comigo? Guilherme. Guilherme? É você, Guilherme? O que você quer? O que você quer? O que você quer comigo? Está me ouvindo? É. Pessoal, o... A caixinha tá aqui, tá, ó. A caixinha tá aqui dentro. Eu não tenho como segurar. Eu tô sem o meu tripé central. Então vai ficar aqui dentro do bolso mesmo, tá? Oi, o Guilherme tá aqui? Salve. Quer conversar? Quer conversar, irmão? Quantos espíritos? Tem espíritos aqui? Eu quero uma comunicação. Quem é você? Nossa, sinistrão, cara. Quem é você? Tá sozinho aqui? Pode falar comigo? Tamo? Nossa, me arrepiou, cara. O que vocês estão fazendo aqui? Vocês vivem aqui, na escuridão? Sim? Por que que vocês vivem aqui? Por que que vocês vivem aqui? Dizem que essa mata é assombrada. Vocês que assustam as pessoas aqui? Vocês que assustam as pessoas aqui? Tá me vendo? Vocês? Podem me ver e me sentir? Conseguem sentir a minha energia?
Consegue sentir a minha energia? Sozinho. Sim? Do céu. Do céu, cara. Do céu. Pode falar o meu nome? Pode falar o meu nome? Rodolfo? Se vocês estão aqui me ouvindo, pode falar o meu nome? Rodolfo? Acho que falou Rodolfo, hein? Falou Rodolfo, não falou? O que você tá sentindo? O que você tá sentindo? Que ódio? Falou ódio, cara. Por que você tá aqui no meio do mato e fica assustando as pessoas? Por que você faz isso? Tá chovendo, começou a chover, galera. Começou a chover, começou a chover. Vocês acreditam em Deus? Vocês acreditam em Deus? Quem é o Deus de vocês? Quem é o Deus de vocês? Parou de falar? Falou de Deus, parou de falar? Estranho, hein? Que estranho. Falou de Deus e parou de falar. Jesus. Conhecem Jesus? Conhecem Jesus? Sim? E vocês não preferem? Vocês não preferem a luz? As trevas? Não preferem estar na luz? Na luz de Jesus? Manifeste-se para mim, por favor. Manifeste-se para mim. Você pode fazer um barulho? Até tocar em mim, sem me atacar. Você pode tocar em mim? Consegue? Cara.
Quantos vocês estão aqui comigo agora aqui? Oito? Quantos? Cinco, três, dez, um, cinco. Caramba, cinco. Falou cinco, cara. Falou cinco. Falou cinco. Tem cinco espíritos aqui, então. Arrepiou. Arrepiou legal. Meus irmãos, quero fazer uma oração para vocês. Vocês não querem rezar comigo? Vamos rezar comigo? Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, filhos e filhas da luz, agora e na hora de nossa passagem, que assim seja. Eu rezo e peço, imploro pelos irmãos que estão aqui presos nas trevas, que ficam assombrando esse local aqui. Eu pedi para aparecer para mim, para se manifestarem, até agora eles não apareceram. Mas falaram que estão aqui, são cinco. Os irmãos, sigam o caminho de vocês. Aceitem a ajuda dos espíritos socorristas. Acreditem em mim, vale a pena. Vale a pena sair da estagnação e dar sequência. A vida continua, não continua? Não. Não? Claro que continua. Vocês não estão aí vivos? Vocês não estão vivos? Vivos, vivos. Vocês não estão vivos? Pessoal, tá chovendo muito forte. Tá chovendo muito forte aqui. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Aguardem muitas novidades no canal, muitas novidades mesmo. Essa semana eu vou investigar vários lugares sombrios e macabros. Conto com vocês. Se inscreva no canal, você que ainda não é inscrito. Ative o sino para não perder nenhum vídeo e fortaleça a família Rodox. Tamo junto. Valeu, pessoal. Até a próxima, se assim eles permitirem. Eu vou ter que ali dar uma olhada, ver se não é uma pessoa mesmo, tá? Quem tá aqui além de mim? Pode dizer o nome? Meu nome é Rodox. Qual é o teu nome? Não vai dizer? Sara?